Interessante. Joguei logo melhor que te melhor. Joguei sujo de novo, já cantei um beat olhando no olho. Provei que a fumaça é a resposta do fogo. Salve, salve pessoal do canal. E hoje nós tá de CG 150. Essa aqui é o veneno, viu? E vou mostrar pra vocês a adaptação que os caras fez. Eu pensei que vinha aqui em São Sebastião. Peguei a moto do meu cunhado e ele modificou o escapamento. O escapamento dele era original, porém ele fez duplo. Olha que da puta. Ele fez duplo. Vou colocar aqui, altera aqui no guidão, com um passador de marcha de bicicleta adaptado, entendeu? Vou ativar o turbo da 150. Então não vai dar pra mim ouvir minha voz porque é muito barulhento. Ele fica aqui, ó. Vamos ativar o nitro agora. Tá muito barulho. Reduzido. Vou parar aqui para mostrar para vocês essa gambiarra não, adaptação melhor do que usar o escape totalmente esportivo e a polícia embaçar. O que eles fizeram aqui, ó. Mexeram aqui dentro, ele abriu aqui dentro, modificou lá dentro, que os trem lá que eu não sei. Vou deixar o canal aí da galera que faz isso aí também. O mano que fez isso aí, ele tem um canal também. Eu vou deixar aqui o link embaixo na descrição, pra vocês quiser bater o contato pro cara e ver os vídeos também que ele gravou fazendo, entendeu? Que ele passa o cabo aqui, ó, e passa, altera aqui, ó. Aí, ó, alterou para original, ó. E é isso aí, galera. Modificação no escapamento da CG 150. Tem a rodinha liga leve também que ele colocou, o guidãozinho top também. E vamos passar dentro da cidade fazendo barulho. Ei, tá doido? É assim, galera. Olha o reduzido, olha. Ah, é louco, hein? Pensa na XRE, como isso não vai ficar? Vai ficar louco demais. Pense no treco desse à noite. Tá quebra-mola. Tá barulho demais.
pocinha d'água ali, né? E ficar esperto com a polícia aqui, porque senão... E aí, então é isso aí, galera. Se você gostou, curte, se inscreve no canal, fortalece nós aí que nós estamos aí gravando os vídeos aí. Falou, galera.